Ministro de Justiça da comunidade de Kekoli atu coopera o governo ou de construir edifício foi um penetele. Afuera en Asurumalu, el comandante general PNTL y comisario general Enrique da Costa, Tersane, ministro de Justicia Hateten, gobierno entregado na RAI y a área Kaikoli, aldea 01 centro, ba PNTL, o de construir edificio FOM, no hija tempo bada, gobierno se fue indemnización, ba comunidade, nebehela y a área refere, no nejusu a tu coopera. Y a razón también, no en lobo coangida, nebe comando geral, desenha tiona, y a tempo neba, y apenas precisa hala continuidad de dit. Ba fatin sira neve mak identificado e comissão terras e propriedade liliu direção terras e propriedade ao serviço ramonto co comando pentel nini equipa halona exercício identifica terreno sira refere para tu utiliza vai interesse comando pentel linian com certeza ita orgulho tamba e ramons autoridade local sira nia colaboração, participação, Bahia, Hanoim Bot, ou em cima que está tuhalo alargamento, serviço comando PNTL linha, e a fatin da neve digno, a tu não é sira bela halo serviço ida mais confortável, ou de não é bela foi atendimento, vai ter linha cidadão sira. Então, saída que está precisa, com certeza a comunidade sira se retan afetado, e tá uso vai reitar em comunidade sira neve, cara que neste momento ocupa a fatin sira, né? Sira tem que colaborar. A boa fé, a intenção de que está a colaborar com o Itaninha Comando PNTL e Laos Comando PNTL, Comando PNTL, Anessan, será beneficiário e direção terras e propriedade, a equipa se ralo levantamento, se ralo reabertura, quer que den vema culo calo teu na despesa, mas ela consegue concluir. E também levou continuidade para hoje. Mas que o governo entregou na RAI para a PNTL, comandante geral PNTL, se rende espaço ao ministro de Justiça, o de Halo Despesa. Encontrei para a turnê, a parte técnica era Rássico Mons, depois de janeiro, se era a orientação diretamente de sua excelência ministro de Justiça, se era muito serviço, muito que era só a parte logística, a parte tinha planeamento, o Mons técnico interior, se era, bem, a rua, a hora da serviço, se era. Cara, que nessa, ia fatin sira ne mansa em comunidade sira se ocupa ana sun hatete kata serai ni narai stadu ni nian bai ana sidari insan polis nasna timor leste ni nian sidari stadu ni nian na fatin ita husu para atunune ita nian na comunidade sira ne mansa ocupa ne ne hodi halo cooperação no mos contribuição ho governo ita ne atunune bele futirai ne hodi halo construção baia comando linha. Além de ministro de Justiça Mos entrega RAI e a área Farol ba Penteli, onde constrói edifício fom Polícia Esquadra Veracruz Nian. João Carlos Tomás Soares, Ziemen.